Escucha. É doido aí, ó. Mas tá imprensando ele no meio, não? Tá. Mas grande, hein? A boca dele dá de graça aqui, ó. Só é a boca dele que tá aí? É, o rabo dando pra lá. Ah, tá na. Ah, pegou na perna do cachorro. Cuidado a perna do cachorro, ele tá seguro da perna do cachorro. Agora dá sacar. Porque a goela dele aqui. É doido, hein? Dá sacar. Ele tava pegando, questionando o que ele pegou dentro da água. É mesmo que ela... Ele veio de lá aqui? De lá aqui, pegou ele. Rapaz, quase matou o cachorro do mosquito, hein? Stop!
ammazzato. Morto.现在看狗踢了，狗踢了发现蛇，蛇去自带发，好，蛇架去，蛇架，Grrrr!